amores, ligada no canal que tá gata. Isso aí, gente, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, gente. Para quem não me conhece, eu sou a Thaís e seja muito bem-vindo à nossa família. Já se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações e não perca mais nenhum vídeo com a nossa família, tá, gente? Olha, faz tempo que eu não gravo vídeo, né? Acho que o último vídeo que eu gravei, gente, foi do dia da ressonância que eu fiz. O joelho continua doendo, gente. Então, ai, gente, liguei essa cara de cansado, não, acabei de chegar. O joelho continua doendo. Olha, gente, meu enfeite, que lindo! Fofinha. O joelho continua doendo, gente. Vou ficar aqui pertinho do meu enfeite. Olha o cabelo de louca. O joelho continua doendo, continua assim. Eu não sei o que eu vou fazer, não sei se eu vou procurar outro médico, eu não sei o que eu faço, entendeu? E eu vou seguindo assim, firme e forte, entendeu? E com a graça de Deus. E é isso, gente. Bom, gente, nesse vídeo, ó, olha aquela bagunça ali, ó. Acabamos de chegar do mercado. Tô cansada, velho, cansada. Assim, gente, a gente foi no Costco hoje. A gente tinha um aniversário pra ir hoje. Fomos no aniversário. E aí chegamos... a gente foi no Costco antes do aniversário, voltamos, guardamos umas coisas em casa, tinha muita coisa de geladeira, vocês sabem que a gente comprou de geladeira, né? Não filmei lá, gente, porque vocês já estão cansados de ver a gente no mercado, no Costco, entendeu? E aí guardamos as coisas, fomos pro aniversário, aí do aniversário fomos no Mega Don Quixote. Pra vocês terem uma ideia, gente, um pisca-pisca nosso do ano passado não estava funcionando. Os pisca-pisca daqui é tudo de pilha, gente, não é ligado. Tem alguns que é na tomada, mas como a gente não tem onde ligar a tomada, a gente mora em apartamento, geralmente apartamento só é as tomadas aqui dentro de casa, lá fora na varanda não tem, nem lá fora na varandinha dali da frente também não tem. Então a gente tem que comprar o pisca-pisca de pilha, e aí vai pilha pra caramba. E a gente achou assim que o nosso pisca-pisca, a gente tinha comprado pilha da Panasonic, porque aqui a gente só acha Duracell na Amazon ou no Costco. E aí eu resolvi comprar pilha no Costco, porque nosso pisca-pisca que a gente botou lá fora, que eu nem cheguei a mostrar ainda pra vocês, eu vou mostrar as decorações hoje, yes. E eu nem cheguei a mostrar pra vocês a decoração lá fora, porque eu tava esperando arrumar tudo, né, gente? E aí a pilha, voltando ao assunto, o nosso pisca-pisca lá de fora... Tinha um desse lado, um do outro. Cada um era de 50 lâmpadas, né? Os que era do ano passado ainda que restou. O restante é tudo novo que eu comprei, que nós compramos. E aí um lado tava funcionando, o outro não tava. Eu falei, o outro lado pifou, morreu, amor. Vamos pegar outro lá no Donk? Vamos, porque eu sou dessa, eu não aguento nada, gente. Eu quero tudo piscando, tudo lindo, tudo maravilhoso. Aí o que aconteceu? Fui lá Vamos no Donk pegar outro pisca-pisca. Aí o Gabriel chegou e trocou todas as pilhas pra Duracell. E aí o pisca-pisca, sem vergonha, acendeu com a Duracell. Não acredito. Então ele não morreu, ele não queria Panasonic, ele queria Duracell, vocês acreditam? E eu peguei mais um pisca-pisca. Aí o marido sobreviveu, vamos botar tudo aí fora, quanto mais pisca-pisca melhor. Aí tá lá tudo lá, gente, eles estão colocando pisca-pisca lá fora. Aí depois eu vou mostrar pra vocês como é que ficou lindo. Tá, e... eu vou mostrar a decoração pra vocês, tá? Logo mais. E deixa eu mostrar umas coisas pra vocês bem legal, gente. Pegamos lá no Don Quixote, gente, uma promoção. Eu abri já um. Ó, o tanto de coca. Eu tenho coca na geladeira ainda. Esse daqui, gente, ó. Você comprava 4 cocas. Não importava o tamanho. Tanto que a gente pegou, tipo, dessa de 1... É 1 litro essa? Essa eu acho que é 1 litro. Essa é um pouquinho menor. E pegamos mais duas, calma aí. E pegamos mais essas duas grandes. Enfim, gente, ter dado quase, acho que tem mais 2 no freezer. 4 cocas aqui, ó, tá marcando aqui em cima, gente. 4 cocas, não importa o tamanho. Aí você tinha direito de escolher um brindezinho desse. Olha que lindo, gente, esse daqui. Eu achei esse, eu gostei muito desse. Aí, não satisfeito, o Omar também queria esse da bolachinha, que é muito fofo também, gente. Aí, o Omar escolheu esse daqui. A gente pegamos 8 cocas, então vai ser uma produção. 8 cocas, só pra ganhar o brinde da coca. A gente é louco? É, eu amo o Natal, gente. Então, ai, meu Deus, vou quebrar. Vou quebrar antes de usar. A louca. Aí, dá pra colocar na geladeira ou dá pra pendurar na árvore. Só que eu acho que vou pendurar na árvore, fica mais bonitinho, gente. Olha que coisa linda. Amei, gente. Amei.
Gente, olha a minha torta predileta de cheesecake, gente. É muito boa. Nossa, boa demais. Só com saudade de comer essa daqui, gente. É muito boa, muito boa, muito boa. Amo. Olha só, gente, como é que ficou lindo aqui fora. Olha que lindo que tá. Ficou legal demais. Olha que lindo. Ficou certinho, olha. Parabéns, gente. Olha. Ó o trabalho dos meus lindos ali, ó. Parabéns. Bom demais. Oi. Oi. Tudo bom, meus amores? Parabéns. Tudo brilhoso. Olha aqui, gente. É, tá Parabéns. Olha, gente. Que lindo. Olha, gente, ficou show de bola. Só nossa casa enfeitada aqui, gente. Da rua inteira é a única casa enfeitada, mano? É, da rua inteira, é a única casa. Vou mostrar lá atrás pra vocês também, gente. Nossa, frio demais aqui. Nossa, muito frio. Não, tá bom. Tá forte ainda. Olha lá, gente. Esse é o da parte de trás. Olha que lindo que tá também. Tá lindo, lindo, lindo. Esse é da varanda de trás, ó. Aquele é lá da frente. Esse foi mais meu amor aí. É, esse foi eu que fiz. Esse é o da janela do Gabriel. E aqui na frente, gente, olha. Esse daqui foi eu que coloquei. Aqui em volta da janela do Gabriel. Essa arvorezinha que eu fiz no ano passado, que ela não tem pisca-pisca. Eu que improvisei. Coloquei tudo em volta, deu maior trabalho, mas valeu a pena, né, amor? Uhum. Ficou bonitinho, ó. E aqui, meu pinheirozinho aqui, ó. Esse Merry Christmas tava lá na janela junto com a arvorezinha. Porém, gente, tava voando demais. Aí como a minha guirlanda aqui, esse Papai Noel já ia ficar muita informação, gente, que eu achei que ficou bem delicado assim. Aí eu coloquei meu pinheirozinho aqui, ó. Tá vendo que bonitinho? E eu deixei esse negócio aqui, porque não cabe lá. E eu tinha colocado aqui, ó, na janela. Porém, aqui tava caindo demais com esse vento aqui de Hamamatsu. Aí não dá. Venta demais. Eu coloquei aqui, gente. Aí ficou aqui assim, ó, que bonito, ó. Tá com cara de Natal. Agora tá com cara de Natal. Ó, amor, o casal tá passando vendo as decorações de Natal, igual nós. Muito fofo, muito dele. Fica tudo lindo, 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 lindo. Muito bom. Ai, que tudo! You and your kid, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kid. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hello, amores! Quase que eu ia esquecer de encerrar este vlog. Eu vou encerrando aqui já deitada com a luzinha amarela do quarto lá, ó. É a luz amarela. Ó, a luz amarela, gente. Então, amores, se você gostou da nossa decoração de Natal, já deixe o seu like. Se você está chegando agora, caindo de paraquedas, muito prazer, eu sou a Thaís. Faça parte do Jatoxone. Faça parte da nossa família. Se inscreva no canal agora mesmo, tá bom? Ative o sininho de notificações e não perca mais nenhum vídeo, tá bom, gente? Eu vou ficando por aqui. Até os próximos vídeos. Beijos no coração de todos vocês. Matane. Bye, bye. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring